Você sabia que o seu cachorrinho também tem que tomar a vacina da gripe? E é sobre isso que nós vamos falar hoje com a doutora Andréa Velasque, aqui direto da Bichomania. Bichomania que sabe como ninguém tratar os nossos pequenos, não é, Andréa? Me diz uma coisa. A vacina da gripe, ela deve ser dada indiscriminadamente para os nossos cachorros? Sim, a gente sempre recomenda, assim como para nós, né? Tem um vírus no ambiente, no caso dos cães, também está o vírus no ambiente, né? Então, existe a indicação de fazer a vacina, porque daí a gente consegue proteger eles de pegar o vírus da gripe. E faz uma vez por ano, né? Uma vez por ano. Como todas as outras vacinas de cães, elas são sempre anuais. Quando é a primeira vacinação, precisa ter a dose do reforço. Depois tá. É só controlar uma vez ao ano. Andréa, tu me dissesse que os gatinhos não tomam vacina. Não tomam. Por quê? No cão, a gente tem o vírus da influenza e uma bactéria também que provoca a gripe. A vacina da gripe protege contra esses dois parasitas, assim, né? Tá. Essas duas fontes de infecção. Mas o gato não se gripa? O gato se gripa, mas ele é um outro tipo de parasita, um outro tipo de infecção, que para essa infecção ainda não existe vacina. E outra coisa, André, a gripe do cãozinho, ele pega só através de vírus ou ele pode pegar como a gente, assim, de pegar um frio ou de manhã quando tirou do quarto, da casa para ir fazer de as gripar, necessidades? Né? É, a gente faz uma confusãozinha, às vezes, até pra gente, em relação à gripe e a resfriado. Né? Ah. O cão fica resfriado, assim como a gente. E quais são os sinais? Aí é um processo bem mais alérgico, exatamente. Coriza, secreção no narizinho, às vezes eles manifestam muito com espirros. Tá. Né? Então é um processo mais assim de trato respiratório superior, que a gente chama. A gripe do cão, ela é bem clássica, a pessoa percebeu uma tosse seca. Tá. Uma tosse seca de início agudo, que começa como se o cão tivesse engasgado. É bem comum vir no consultório e dizer, doutor, parece que ele comeu alguma coisa e trancou. Porque ele tem uma tosse que fica... Que é daí que vem a expressão tosse de cachorro. Sim. Quando a pessoa tem aquela tosse muito, né, seca, diz, ah, que tosse de cachorro que você tá, é daí que vem a expressão. E quando a gente não deu a vacina e o cãozinho se gripou, o que faz? Aí a gente trata com medicação, aí que nem pra gente, isso. Se tem um sinal clínico já, a gente usa xarope bastante para aliviar. Tem que tipo de cuidados? Durante o processo da doença, mesmo para nós também. Cuidar o frio, cuidar a troca de temperatura. Agora essa época do ano que de manhã cedo é bem frio. Cuidado com esse passeio de manhã cedo, que está muito umidade. Se ele já está gripado, vai piorar aquele ar gelado entrando, né? Então tem esses cuidados assim, enquanto estiver doente. Então é fundamental tomar vacina. É muito importante, porque a gente sempre fala, né, o desconforto do animalzinho depois de gripado, uma tosse chata, não compensa o não vacinar. A vacina da gripe hoje faz parte daquela rotina do caderninho das vacinas? Faz, ela está incluída entre as quatro principais. Ah, tá, então a gente não precisa se preocupar, porque, por exemplo, os meus tomam a vacina aqui. Isso. Então eles já estão vacinados, eu não preciso me preocupar. Não precisa. Eu só trago o caderninho e nem sei o que estou vacinando. É isso aí, doutora. Protegidos, é isso aí. É isso aí, então, ó, o recado da doutora Andréa Velasque, aqui da Bichomania. A Bichomania, que a gente não cansa de repetir, que é referência quando nós falamos em clínica veterinária aqui em Porto Alegre, que fica na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo, tem estacionamento, atende 24 horas. 24 horas. Possui profissionais maravilhosos, um atendimento muito eficiente e muito rápido. E é isso que encanta a gente quando vem aqui na Bichomania, porque a gente traz um filho, né? Com certeza. Não é, André? Com certeza. Então, ó, vacina da gripe para a gente poder passar um inverno tranquilo e poder curtir muito mais a presença e a companhia dos nossos bichinhos. É isso aí, todo mundo protegido. Obrigada.